corpo é fruto proibido, é a chave de todo pecado e da libido. Um garoto introvertido como eu é pura perdição. É um lago negro, seu olhar é água turva de beber, se envenenar nas suas curvas, derrapar, sair da estrada, morrer no mar. Assim jocoso, impreciso, diria misterioso, indecifrável, riso de mulher. Não sei se é caça ou caçadora, se é Diana ou Afrodite, ou se é Brigitte, Stephanie de Mônaco. Aqui estou, inteiro ao seu dispor. Ei, pra você e um outro vem em cima e você nem pra me escutar. Pois acabou, não vou rimar coisa nenhuma, agora vai. Como sair, que eu já não quero nem saber se vai caber o pão de censurar. Pra você eu deixo apenas meu olhar 43, aquele assim, meio de lado, já saindo, indo embora, louco por vocês.